mano. Nossa, meu coração tá batendo forte aí, velho. Puta, ô, maior emoção aí, ganhar a Libertadores primeiro. Depois do Mundial, quer coisa melhor que isso? É só o Corinthians, mano. Vai, valeu. Corinthians! Tá demais, viu, cara? Tá demais mesmo. A gente veio de longe, madrugou pra chegar cedo, pegar um lugarzinho legal. Mas graças a Deus até agora tá tranquilo, dá pra pegar um lugar bacana pra ver o pessoal de perto. Comemorar que o título é nosso. Vamos ver o Timão, vamos ver o Timão, não para de lutar. Aqui tem o quadro de louco, louco pra ti, Corinthians. Aqueles que acham que é pouco, eu vivo por ti, Corinthians.